Manifestantes foram às ruas hoje no Brasil e no exterior para protestar contra o governo de Jair Bolsonaro. Em São Paulo, o ato na Avenida Paulista reuniu lideranças de diferentes partidos que pediram o impeachment do presidente. Ao menos 6 quarteirões da principal avenida de São Paulo foram tomados pelos manifestantes. O ato foi liderado por sindicatos e partidos políticos, principalmente de esquerda, mas também com a presença de representantes da direita e do centro. O protesto começou por volta das 2 da tarde. A palavra de ordem era o afastamento de Jair Bolsonaro. A gente quer que esse governo caia, que o Bolsonaro saia e que o Brasil consiga se reerguer. Genocídio, a fome, o desemprego, tudo. Incentiva todo esse desmatamento e esse pouco caso com as nossas patas, com o nosso ar. Muito triste. Um botijão de gás inflável gigante foi usado para protestar contra o aumento dos preços. A desigualdade está imensa, os preços estão altíssimos, crise ambiental, qualquer pauta cultural, né? Não tem uma pauta que está dando certo. A necessidade de lutar contra um governo que tem feito políticas que tem prejudicado a população preta, pobre e periférica. Algumas pessoas levaram bandeiras do Brasil, símbolo que é sempre visto nas manifestações a favor do presidente. Eu acho que é momento da gente realmente resgatar a bandeira do Brasil e mostrar que essa bandeira é diversidade, como a gente está vendo nesse movimento hoje, nessa manifestação. No final da tarde, 3 candidatos que disputaram as eleições presidenciais de 2018 discursaram. Eu tenho certeza que as diferenças que nós temos hoje são menores do que a nossa união para tirar o genocida e derrubar Jair Bolsonaro. Bolsonaro é uma serpente venenosa que está se organizando para dar um golpe de Estado no Brasil. Bolsonaro, a tua hora está chegando, porque o povo brasileiro é muito maior do que o fascismo de vermelho ou de verde e amarelo. Cada vez que o Bolsonaro nos ameaçar, nós vamos dobrar a aposta. Nós vamos dobrar a aposta na democracia, a aposta na justiça social, a aposta na Constituição de 88.